Então, malta, agora tenho que me habituar a olhar para esse lado que a câmera aumenta a vista. Hoje vamos andar aqui num carro bastante raro em Portugal. É um R32, o sucessor do VR6, o 2.8, passou a 3.2. Estes gajos querem a cilindrada com fartura. Mas já vive de fábrica com caracol. É um tanto motor sem caracol. Mas a gente vai já dar uma voltinha no Golf. Vocês, o que é que têm que fazer? Antes de saber o que é que o carro tem, porque... Oh. Calma, ele não está de origem. Já estou aí, ele não está de origem. Oh, a gente quer é aço. Aqui o amigo João já vai dizer o que é que tem, com o amigo lá atrás. Hoje temos um emplastro ali atrás. Hoje é uma review a três. A malta já vai conversar aqui sobre o que é o carro tem. Vocês têm que subscrever, deixar o like, partilhar e a gente dá um gazito. Até já! Vamos lá, malta, vamos começar aqui o vídeo. Hoje andamos no quê? Falamos primeiro do carro em si, e o carro é que é. Primeiro que tudo, obrigado aqui ao amigo João, que trouxe este carro de London, aqui para o nosso canal. Um carro ok. E diz-me, e aqui o amigo, como é que te chamas? Apresenta-te. Sou Daniel. Aliás, ali o amigo Daniel é que falou comigo, depois passou-me o contacto ao proprietário do carro, e aqui andamos nós. Eu tenho que me chegar para este lado, porque eu estou do lado esquerdo. Já estou feito maluco e para esse lado. Então diz-me lá, amigo João, andamos no quê? Num Golf? É um Golf 5 R32 de 2008. 2008? 2008. Não está muito alterado, tem um filtro da fonte. Não, não comeces já a dizer o material, se não a malta, corta já o vídeo e já não vê o resto. Já está. Não, não, diz-me dele de origem. É, não é, já não é o 2.8, como não, a gente conhecia o VR6? Aumentaram o motor com 3200, foi o motor foi usado no Golf 4 e neste, foram os dois únicos modelos. Foi, no fundo, foi os maiores. Foi os. Em termos de Golf, foi o maior motor que meteram num Golf. Num Golf, não é? Esse, um 3.2 cc's aqui em Fiat, vou-te contar. Ele de origem é 250 cavalos. 50 cavalos. 3200, malta, estes gajos meteram 3200 dentro de um Golf. Este não tem turbo ainda. Eu acho que de coração que devias meter. Eu acho que de coração devias meter uma turbaça nisto, porque isto tem motor que nunca mais acaba. Eu já vi uns bons projetos, e de certeza que já viste também, uns bons projetos disto a turbo. E a compressor também usam muito os compressores nisto. Tu lá fora conheces algum, como estás em UK, conheces algum destes já com compressor? Já andaste em algum? Já viste algum? Não neste Golf, mas já vi trocado por uma carrinha. Ok, com compressor? Com compressor. E isto faz números? Faz. Isto faz números. Eu contactei-me com uma companhia lá que faz este tipo de coisas, que faz com o compressor, faz o trabalho inteiro, fica provavelmente nos 600 cavalos. Oh, 6 pinhas! 6 pinhas! Olha, permites-me puxar um bocadinho aqui que chegámos à Alemanha? À vontade. À vontade? Vieste cá para isso? O barulho... Parece que vamos de GTR 35. Mesmo assim, o carro, com o material que eu já sei que tem, vocês ainda não, mas eu já sei que tem, ainda sou bastante rápido, é motor, meu. Estás a ver? Ele não tem, a bem dizer, turbo, nem compressor original, estás a ver, mas... Tem motor,
Tem jarda, tem um coração a bater. Olha, diz-me lá, este carro de origem, não te satisfez? Tu já o compraste com ideias de meter uns pirulipimpis ou foi surgindo? Foi a surgindo, basicamente. Eu não tinha nada assim com tanta potência, fui para isto. Mas foi o teu primeiro carro isto? Não, neste carro foi o terceiro. Eu ainda tenho outro, mas... Caralho, o maluco é brabo. Porra! Qual é o outro já agora? É outro Golf, também está cá em Portugal. Um 2.3 V5, um Golf 4. Também é raro. Também muito também raro. Também ainda bem é mais do que este. Também é raro. Incrível, mas... Também é raro. E este, compraste já para modificar ou...? É. Sempre quis ter algo que valesse a pena modificar. Com motor já a homem. Exatamente. Sim, porque este motor de 1600 e 2000, isto é, há meninos, é logo 3.2, pumba, acabou, a cilindrada não falta. É. Ok, então aí vamos lá, modificações, o que é que começaste por fazer? Começaste primeiro com a parte estética, que eu já vi que tens aquele lip, começaste com o motor, como é que começaste? Primeiro foi o filtro da Forge Motorsport. Começaste com aquele filtro, aquilo não é um filtro, aquilo parece aquelas congas que um gajo vê tocarem nas festas, aquilo parece assim, por estes motores grandes. Tem que ser um filtro grande. Ele sofreu um bocado de asma. É, bastante. Então a gente não, o homem teve que pôr um filtro. Em condições, começaste pela puxada da Forge? Foi. Que ela é mesmo carbono e é bom. Mesmo tudo. É o verdadeiro? Não é. Não é as réplicas Forge do eBay? É, não, é mesmo vindo mesmo da. No fundo, a companhia é inglesa, por isso foi mais fácil arranjar. Estavas a jogar em casa? É. Ok, ok. Mais, continua. O material, o que é que isto tem? Não tem o escape do catalisador para trás? Ah, ele tem desde quê? Desde os coletores? Sim. Tem panela do meio? Não, só tem a última. Ok, direto é. Até à última? Até, direto até à última. Okay. Sem catalisadores? Não, catalisadores ainda os tem, ah, okay. Por enquanto. É a verdade, não minto. Ah, por... Ainda, palavra-chave. Ainda, ainda. Ainda, ok, e a linha é quê? De diâmetro, sabes? Aumentaste muito? Era 2 polegadas e meia, foi para 2,75. Sim, subiste só ali um bocadinho, ok. Um bocadinho, sim. Sim. Mas olha lá, isto se tirares aquela coisa que estrangula, isto é capaz de ficar com mais uns 6, 7 cavalitos. Mais, sim. Na boa, porque estes carros vêm muito estrangulados a nível de... Vêm muito. Tequete. Ok, e mais? O que tem mais? Tem um remap. Dois, feito cá ou feito lá? Feito lá. Em casa já agora? Artec, especializado nos carros do grupo Volkswagen. É, vaga com eles. Por acaso essa empresa, sinceramente, não conheço. Mas não tenho que conhecer todas, não é? Foi. Nunca ouvi falar dessa. E eles dão-lhe o quê? Bem em vagos? É a especialidade deles? É. Gasolina, gasóleo? Tudo, tudo. Tudo. Deixa eu passar aqui a luminha. Devagarinho. Olha, a gente agora está aqui a chegar a uma secçãozinha de curvas de suspensão. Ele tem alguma coisa? Não. Ou está original? É na suspensão da origem. Achas que te satisfaz ou ainda não meteste outra porque o lar já também não estica? Não, eu tenho o carro ainda há pouco tempo, mas estou com ideias de... É porque até há muita moto que se satisfaz com as suspensões originais. Eu gosto dela. Não é muito dura para o dia-a-dia, mas também não é demasiado suave que não dá para fazer as curvas bem. Sim, este sendo um 32 com um motor deste tamanho... Tem que ter suspensão mais... Já tem que ter uma suspensão, sim, já mais um bocadinho para o rijo. Já não pode ser aqui. Ele é rijo, já. Ele é rijo. Mais, material, o que é que isto tem mais? Tens o remap, a linha, o filtro, tens mais alguma coisa? Não, por enquanto ainda não. Por enquanto ainda não, e diz-me números. Ele passou de 250 quê? Mais 20... 20, volta de 20 mais ou menos, 270, ficou com volta de 270. 270 cavalinhos. Ok, então é um stage 1? Stage 1 só. Quando é que ele vai levar o stage 2 mais Turbo Plus? Isso ainda estou a ver. Anda, primeiro faço, mas é a pesquisa primeiro e depois vejo o que é que... Não, mas agora a falar sério, assim, estou a brincar, mas tu tens intenções de fazer uma coisa melhorzita ou muito melhorzita? Se for, qual é a ideia? Se for para gastar, prefiro gastar para fazê-la andar bem. Não, não quero médio, quero bastante. Eu também. Claro.
Uma turbase era o ideal. Sim. Eu acho que sim. Eu acho que a malta devia aí deixar aí no, nos comentários hashtag este carro para onde traz turbo. O que é que dizes? Eu que o homem vem aqui atrás, mano. O homem vem aqui atrás calado. Vais com medo, vais com vergonha, não estou a perceber. Eu vou aqui agarrado à porta. Vais agarrado ao foda-se. Ai, geneiros, o YouTube vai tirar a monetização. Ah, mas ele tira sempre, portanto, foda-se. Qualquer das maneiras, foda-se. Ok. A nível de travagem, ele já tem uns travões grandes, que eu já vi, mas ele veio assim ou foste com vem dois? Assim, são os mesmos travões que tem no Audi S3. Sim, eles já são bem grandes. 300 e, os discos são 345mm. Ele sentes que ele tem sim. A travagem suficiente? Tem, tem bastante. Para a jarda que tem? Uhum. Ok, ok. Pá, eu como não estou a usar essa parte ainda, né? Isto não é nenhum autódromo. Foi. É, mas o barulho, cara, o barulho é muito mais. É um barulho, é mesmo muito parecido ao GTR, meu. É mesmo muito parecido, meu. É ligeiramente... É um GTR mais pequeno e sem turbos. Sim, também tem tração às quatro rodas. Tem aqui a sua bela caixa DSG, que troca rápido. Não precisa pedir licença para passar de mudança. O homem já colocou aqui um extensor de patilhas. Colocaste logo? Foi das primeiras coisas que fiz, foi. É, não é? Porque elas são um bocado curtinhas. Pois são. A gente fica aqui só mesmo com aquela patilhazinha e assim quando estás a curvar ficaste logo com aquela dinâmica mais fixe. Fica melhor. É. És apologista de caixa manual ou gostas mais destas? Eu gosto mais de caixa manual. Só... És um gajo que tem DSG e estás a dizer isso? Não, eu gosto mais de caixa. Só que o problema de encontrar estes carros em bom estado em caixa manual é complicado. É, pois é. É complicado. Este ainda foi o melhor que consegui encontrar. Epá, eu também gosto de caixa manual, você, que a malta que conhece o meu canal sabe que eu gosto muito, mas agora assim tem-me a dar jeito. E ele troca rápido, meu. Duas embreagens? É, ele troca rápido. A embreagem ainda é stock? Ou já ainda é de origem. Ele trava fixe, meu. Sentes logo, ele não é muito forte logo quando travas, mas se lhe dás um cheirinho a mais, o gajo tranca logo, meu. Tranca logo, é. Travões a homem! A nível de conforto e interior, o carro está original. Tá. Como eu estava a dizer, só temos aqui o extensor de patilhas. Temos uns belos bancos com apoio lombar, é do caraças. Estes bancos equipam também o Ciroco, se não me engano. É. É o Ciroco. E ainda havia outros. Yeah, porque eu já andei com estes bancos no Ciroco e disse, salvo erro, se não me esqueci, disse exatamente a mesma coisa. Bem, o banco prende para caraças. Para um banco original, sim. O apoio que ele tem a nível de lombar é muito semelhante, por exemplo, às Recaro do Integra. É. Se eles são fundos, entras mesmo dentro das costas do banco, pá, fica mesmo muito bacana. Bem, eu como sou um gajo, não sou assim muito, muito largo de costas. Fica aqui mesmo em casa. Olha, tu lá fora tens a tua bela drag strip, nunca experimentaste lá? Não, já lá fui uma vez, mas não cheguei a levá-lo. Ah, não me digas isso, eu estava à espera de ter um videozinho para pôr aqui na edição. Deu a arrancar em Santa Poda. Aí o barulho é mesmo. Oh! Aí tu aí atrás ainda deves ouvir melhor. Isto deve ser. Ele deixa-me conduzir. Deixar aqui um bocadinho, ele deixa-me conduzir, opa. É só agarrar um cunhas e dentes ao volante. Não, o barulho é muito fixe. Isto é qualquer coisa. É pena não haver disto cá, mas a malta cá, certeza que não anda com isto. Já porque não se encontram muitos à venda. E como é que é, fala aí de consumos, como é que é este 3.2 a mamar?
A verdade, faz favor, a verdade. Não quero mais nada sem ser a verdade. Se for na autoestrada, entre 9 a 10. Okay. Se for na cidade, se conseguir 14, 15, vou com sorte. Foda-se! 15. Ou seja, tu ires para o trabalho e tal, apanhas ali um semáforozito, umas rotundas e tal, nunca andas abaixo de 15. Ai, meu coração! Isto é 98, agora está a 15. Aqui era uma renda só para o carro. Epá, mas o barulho, não sei se não pagava isso. Não sei se não pagava isso. Eu assim a puxar, vocês estão aí a ver na câmara, o menino nunca baixa dos 49, 48. Vai sempre aqui acima de 40, instantâneo. Pronto, também é instantâneo, tenho desculpa. Mas vai sempre acima disso. Um espetáculo. Está tudo. Achei que ele digitar mais alguma coisa. O carro ainda tem. Ah! Isso fica para o fim, não é? Então vamos encerrar o vídeo e para a malta que ficar até ao fim, vamos dar um arrancozinho. Pode ser? Pois. Então vá, malta. Fiquem bem, vocês. Acabem o vídeo, acabem o vídeo. O que é que se diz ao final dos vídeos? Gás, claro que se diz. Gás. Subscrevam, partilhem, essas coisas todas. Um corzito, vai dizer gás, pode ser ok. Tipo surround. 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 Vai, malta, fiquem bem. Na descrição está as redes sociais. O homem vai mandar depois a preparadora, quem fez, a eletrónica, essas coisas todas. Dás-me para pôr na descrição. Sim. Fiquem bem e um grande gás. Agora, fiquem até ao fim. Deixem coisa que a gente vai. É. Então vamos embora. Gás! Então vamos lá arrancar, como ele está. É assim e largar. É só largar. Um, dois, três. Eu quando não faço nada, ele faz tudo sozinho. Está a sair às quatro, parece um canguru logo. Dá uma trancada logo ao arranque. É, logo uma trancada do caraças. Espetáculo. Estamos a três. Está aqui. Se bem que o homem lá atrás não é muito pesado. Se bem que o homem lá atrás tem que ir ao giro, tens que usar mais o Prozis e o Uri 10. Vem monstro, podes vir comigo, monstro, porra! Tens que usar o Uri 10 para ficar como a acabar. Vai, malta, obrigadão por estarem aí, obrigadão aqui à malta, ao amigo por ter contactado o amigo e do amigo falar comigo. Fiquem bem, grande abraço. Agora o coro outra vez. Foda-se! Está feito. Sim.